Olá pessoal, eu me chamo Claudio Soares e você está aqui no canal Mundo das Miniaturas e hoje eu estou aqui para fazer análise de um Alfa Romeo maravilhoso, então roda a vinheta. Logo no começo do vídeo, já deixa o seu like, já clica em inscrever-se e ativa as notificações para você não perder nada. Só lembrando, pessoal, que tanto hoje nesse vídeo que vocês estão assistindo e amanhã vai ter análises específicas dessa marca do Alfa Romeo. Vai ser o final de semana aí, né, o sábado e domingo do Alfa Romeo. Então, já aí, fica ligadinho no canal para você não perder, tá, essas duas análises principais. E hoje eu tô aqui trazendo o modelo Alfa Romeo 8C Competizione. Não sei se é assim que se pronuncia. Esse modelo aqui foi inspirado nos clássicos da marca lá da década de 50 e 60. E o nome Competizione é uma referência ao modelo 6C Competizione 1948, que competiu a corrida Mille Miglia em 1949 e 1950, ficando em terceiro lugar em ambas edições. A velocidade máxima desse carro são 292 km por hora, segundo a própria Alfa Romeo, porém teve testes aí sem o limitador de velocidade que ele conseguiu ultrapassar os 300 km por hora. Imagina esse carrinho tão pequenininho conseguindo chegar aos 300 km por hora. É realmente um número bem impressionante. E o 0 a 100 ele faz em apenas 4,2 segundos. A carroceria dele é um coupé. Ele é uma carroceria totalmente feita em fibra de carbono e produzida pela Maserati. Tá, é a marca aí que fez, ajudou, né? Tem um dedinho na Maserati aqui e tem um dedinho de uma outra montadora também, que eu vou falar mais tarde. O combustível dele é a gasolina. O tipo de câmbio é um tipo bem específico, é o manual automatizado. Por quê? Ele é um manual convencional, porém o acionamento dele é automático para acionar a embreagem. Então ele tem um esquema aí bem diferente, não é comum de se usar, mas a Alfa Romeo decidiu escolher esse tipo de câmbio aí diferentão. A potência máxima desse carro são 450 cavalos, com 7.000 rotações por minuto, bem alto, né? E é o suficiente para elevar esse modelo aí, fazer ele voar. O motor que ele usa é um 4.7 V8 F136. Ele é montado por nada mais nada menos que a Ferrari e desenvolvido em parceria com a Maserati. Então o motor ele é totalmente aí montado pela Ferrari em companhia, né, em parceria aí com a Maserati. Então para você ver a potência desse motor, que inclusive já foi usado em outros modelos da Ferrari e da Maserati. Claro, cada modelo ele é ajustado especificamente para cada modelo, mas ele já foi usado aí em Ferraris também. Para você ver o nível desse motor, é um motor muito bom e muito resistente, e usado em supercarros, né, já consagrados da Ferrari. Então a Alfa Romeo decidiu usar um motor potente para esse carro pequenininho, esse cupezinho aí, bem pimentinha. O preço dele, convertendo direto para o valor inicial dele, dá uns 580 mil reais se converter direto do dólar para o real. Esse carro aqui, gente, ele também não teve tantas unidades, ele teve 1.000 unidades apenas, sendo 500 Coupé, que é essa versão aí, e 500 Spider. Ele teve uma versão conversível também, porém essa que eu tô falando aqui é as configurações da versão Coupé, a versão fechada mesmo, né? Ele saiu na Hot Wheels na série de 2022, chamada Factory Fresh. Ele saiu no lote G. Eu vi pouca gente falando sobre ele, tá? Mas é uma miniatura muito boa e que vale muito a pena colocar na coleção, porque essa miniatura aí está demais. Das miniaturas que saíram do lote G aqui, menos o povo falou, mas vale muito a pena colocar na coleção, principalmente se você gosta de esportivos. Hoje em dia, né? As pessoas hoje em dia só falam de Ferrari, só falam de Nissan e tal, mas a Alfa Romeo, ela é uma marca muito importante. E principalmente em questão de miniatura, vale a pena você adicionar essa marca na coleção, porque ela tem sim sua história no automobilismo. E vale a pena sim você adicionar na coleção uma miniatura, uma não, várias, né, miniaturas dessa marca, porque é uma marca muito importante. Uma curiosidade desse modelo é que ele não possui porta-malas, ele abre apenas o vidro traseiro e vem com três valises feitas sob encomenda. Aqui na parte de trás, gente, ó, ele não abre essa parte de trás, ele só abre essa parte do vidro aqui, ele não tem porta-malas que abre e tal, isso tudo aqui é fixo mesmo, e esse vidrozinho aqui, ele se levanta, e tem três maletinhas aqui dentro, feitas sob encomenda, exatamente do mesmo tamanho para você conseguir colocar, usar como porta-malas, digamos assim, mas ele não abre essa parte, ele só abre esse vidro que se eleva assim. É bem interessante, se você quiser ir puxar aí pela internet, você vai ver o porta-mala deles. É bem interessante essa ideia de porta-malas alternativo, eu particularmente eu nunca cheguei a ver não.
E a nota que eu dou para essa miniatura é 10. A miniatura tá muito bem acabada. A Hot Wheels fez um bom trabalho. Por incrível que pareça, essa miniatura não é First Edition. Ela saiu, se eu não me engano, lá em 2014. E agora tá voltando de novo parecendo uma First Edition. Depois saiu várias vezes, mas em packs. Principalmente em packs de 10 miniaturas. Porém, a gente não dá para comprar um pack de 10 só por causa de uma, né? Eu particularmente já vi em outros packs, mas acabava não pegando porque só tinha ela de bonita e o resto tudo feia. Mas agora tá saindo de novo separadamente e a gente consegue pegar. E é um modelo muito lindo, tá saindo igualzinho, saiu na First Edition, né? Saiu, tá saindo bem parecido com o carro real. E eu vou mostrar aqui os detalhes pra você. Ó, aqui na parte da frente ele tem as lanternas, né? Bonitinha. Aqui esses detalhes clássicos da Alfa Romeo, esse detalhe triangular é clássico do design dele. Aqui esses farolzinhos de milha, né? A logo da Alfa Romeo tá meio toda pintadinha aqui também, né? Ele tem esse detalhe aqui, esse vinco bem marcado, né? No design dele. Os vidros são fumê, mas é transparente, então dá pra ver o interior, tá? Com o interior em preto. Essas rodas aqui são rodas da Hot Wheels comum, porém são bem parecidas com as rodas reais do modelo. Se você pesquisar aí, essas rodas combinou perfeitamente, porque parece a versão real mesmo feita pelo modelo, tá? Aqui tem esses detalhes aqui da entradinha de ar, né? As portas dele são duas portas apenas, um cupêzinho bem pequenininho. A miniatura também é bem pequena, eu gostei disso. Aqui na parte de trás não deixou a desejar. Olha só, tem aqui a logo da Alfa Romeo e as lanternas pintadas. O local da placa aqui seria o rebite, né? Ele não tem um rebite traseiro aqui na parte de trás, ó. Ele tem o rebite da frente e aqui na parte de trás ele se fecha no local aqui que tá, sai na placa, né? Ele tem também os escapes aqui, porém não está pintado. Faz parte da base. Olha só, o escapezinho aqui para mostrar para vocês. Eu vou mostrar a base de novo, olha só. Alfa Romeo 8C Competizione. A basezinha aqui, o molde foi feito em 2013 para se lançar em 2014. Feito na Malásia. Aqui os escapes, como eu falei para vocês. Basezinha em plástico, rodas em plástico e miniatura em metal. Se você gosta de carros esportivos, se você quer ter italianos aí, mais uma marca italiana aí na sua coleção, vale muito a pena, porque é um carro sensacional. E como nem tudo são flores na vida, esse carro na vida real, gente, como você pode ver, as especificações dele são muito boas. Porém, ele tem um detalhe que fez ele, pessoal, não ser tão amado aí, não ser tão bem recebido na comunidade, que é um problema dele sair de dianteira, tá? Tem carros que saem de traseira, esse aqui sai de dianteira. Se você não for um bom piloto de fuga aí, se você não tiver um bom controle do volante, ele sai, ou ele faz a curva e vai fazer um drift mal feito aí, ou ele, em casos mais graves aí, ele pode até colidir aí com as bordas da pista. Então, assim, pra você dirigir ele, você tem que ter um bom manuseio, né? Tem que ser um piloto aí bem experiente. Se você for inexperiente, ele vai descontrolar, porque ele é como se fosse um poneizinho bem raivoso, tá? Então, esse bicho aqui, ele tem uma especificação muito boa, né? Ele chega a quase 300 km sem o limitador, com o limitador os 292, né? 450 cavalos de potência, o motor é feito em parceria com a Ferrari e a Maserati. Porém, assim, esse carro aqui, gente, ele é indomável, assim. Então, você tem que ser um piloto muito bom e muito experiente para você conseguir domar essa fera aí, porque ele sai de dianteira e em casos mais graves ele pode até ocorrer um acidente. Então, por isso, ele, assim, não é tão maravilhoso assim, né? Mas vale muito a pena você colocar na coleção, porque é um carro que marcou aí a história do automobilismo e essa marca aí também é muito interessante, tá bom? Eu espero de coração que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, me segue no Instagram, instagram.com/mundo.dasminiaturas, tá? Vai ser muito legal ter você lá, eu sempre tô postando fotos, coisas lá, então me siga lá também se você já me segue aqui. Se ainda não se inscreveu no começo do vídeo, se inscreve agora, tá bom? Um abraço, até a próxima e assista os dois últimos vídeos que eu vou passar na sua tela. Tchau!